Olá, meus amigos e minhas amigas. Olha só, gente. Essa aqui é duas brocas que me mandaram para me fazer um teste. Assiste o vídeo. É um bom conteúdo, gente. Legal aqui, gente. Não é? Eu já postei um vídeo hoje cedinho e tô postando outro agora quase à noite. Por quê? Eu tô postando dois por dia. Por quê, gente? Isso aqui é conteúdo. É uma broca, duas brocas, onde eu testei, gente. E vamos ver no vídeo. Assista o vídeo até o final para vocês ver se realmente vale a pena conhecer esse tipo de material que está chegando no mercado, gente. Então aqui eu fiz tudo isso aqui, gente. Olha, é surpreendente. Olha o que eu fiz aqui. Eu arranquei dois ferros. Dois. Se dois ferros aqui, eu arranquei dois ferros com essas duas brocas. E não é broca para não é broca para ferro, não. São broca de vidia. Ó, só que elas são brocas diferentes, importada aqui direto da França, gente. Então assista o vídeo. Aproveitando, gente, também nós temos o canal Hobbies do Zé, que é do meu, ó, HOBBIES do Zé, Hobbies, Hobby do Zé, com H. Gente, ó, tá vendo aqui esses quatro ferros aqui, ó? Aqui é uma coluna que não vai mais subir. Eu cortei aqui é um muro, a mureta, aonde ela vai parar por aqui, certo? Aqui eu vou serrar, vou fazer aqui esse teste aqui hoje, gente, é o teste dessas brocas, gente. Essas brocas mandaram para mim fazer um teste. Olha só mais uma vez aí, ó, tá vendo aí a broca? Tá pegando no vergalhão e tá destruindo o vergalhão. Então aqui, ó, é uma broca, gente, que como eu falei pra vocês, ela é aqui, ó, uma broca Made in France. E também vem escrito aqui, eu vou tirar aqui, ó. Olha só, ela é vendida pela Âncora, certo? Ok, então essa aqui é as medidas da broca. Ó. Viu? Made in France. França, né? Aí, ó. Entendeu? Então essa aqui, tem olha o celular, gente, se você não, ó, às vezes a imagem pega ruim, ó, a mesma imagem, ó, se eu rodar um pouquinho, ó, não pega mais, então, se eu for rápido, aí não pega, ó, tem que esperar um pouquinho, ó. Olha só, gente, tudo isso você tem, ó, você tem que focalizar bem aqui, ó, pegar, tudo isso é a gente filmando, gente, então tem coisas que não é a gente que não quer não, olha, ó, pegou o foco certinho, então vamos furar aqui com essa broca aqui, 12 milímetros, ok, tá bom? Vamos lá, aqui é... É 25x32, ó, a broca aqui, ó. Ó, essa broca aqui, ó, ela é, deixa eu ver aqui, 25x32, tá bom? Essa aqui é a medida da broca, ok, ó. Aqui, ó, isso aqui, ó. Ok, ó. Isso aqui é, então vamos lá. Olha só, eu fico tão empolgado em fazer vídeo pra vocês, que até os EPIs eu esqueço. Então vamos lá.
Olha só. Olha só, estão aqui, ó. A broca foi, ó. Pegou na metade do vergalhão. Eu tinha feito aqui um risco, ó. Pegou na metade do vergalhão. Aqui, ó. E comeu o vergalhão aqui, ó. Tá vendo aí? Olha, ó. E a broca continua do mesmo jeito, ó. Ó. A broca é aquela mesminha que eu tava mostrando, ó. Ó. A broca é aquela mesminha que eu tava mostrando aí, ó. Ó. A mesminha. E continua do mesmo jeito. Essa aqui, ó. Ó. Vamos testar essa aqui, ó. É. Aqui tem o nome âncora, certo? Âncora. Essa é a medida. Aqui, ó. Temos aqui na broca. Vamos ver se dá pra nós ver também a medida aqui da broca. Olha, ó. Vou rodar aqui, ó. Ó, ó. Essa aqui. Deixa eu focalizar bem aqui, ó. É que o celular foge. Não sei por que o celular foge, ó. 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 Essa aqui 55. E a medida essa aqui, ó. Ó. Ok, também, ó, a medida é 12, 15 por 32, ó, tá bom? Então eu vou desemplasticar ela aqui, é uma broca longa e eu vou furar ele do outro lado. Vamos lá. Então eu vou mirar aqui certinho aqui, ó. Vou mirar certinho aqui, pegando aqui a metade do ferro aqui, ó. Aqui, ó. Deixa eu... Olha só, o ferro tá brilhando lá dentro, ó. A ponta da broca está aqui cheia de ferro, ó. Vocês veem que eu não tô nem segurando lá, eu tô filmando com a mão, ó. Tô só com a mão aqui, ó. Aqui no momento, ó, eu cheguei a ultrapassar com o nosso marteletinho aqui, ó, a bateria, gente. Isso aqui é teste, gente, tudo teste. Aí, ó. Agora eu vou tirar, vou pôr o ponteiro, ó, pôr o ponteiro aqui. Tudo isso, gente, sem nenhuma, como é que diz, sem nenhuma extensão, certo? Cheguei aqui, já fui furando aqui, ó. Então vou pôr o ponteiro e vou quebrar aqui pra ver como é que ficou aqui dentro. E aqui, ó, a broca continua aqui, do mesmo jeitinho, ó. Ó, mesmo jeitinho. Só que vamos ver como é que tá lá dentro do ferro, né? Não vi ainda.
Olha só, aqui ó, foi com a broca grande, certo? Aqui, e aqui ó, com a broca pequena, ela corroeu o aço, ó, ela furou o aço, gente. A metade do aço foi embora, onde eu peguei, ok? E é porque foi com esse marteletezinho aqui de pequeno porte, gente. Ó, esse aqui, ó, foi pequenininho, ó, certo? Ó, aqui, ó, e é porque foi com esse pequenininho aqui, ó. Se fosse com grandão, ok? Ó, aqui, ó, eu fiz aqui um vídeo aqui ontem, ó. Vocês estão vendo aí, né? Eu fiz esse vídeo, eu fiz aqui um vídeo aqui ontem com esse martelete, lancei ontem, e a bateria tava fraca, ok? Olha, então, gente, o martelete aqui aguentou, certo? O martelete aqui aguentou, ó. Olha o nome dele aqui, ó. Entendeu? O nome dele é esse aí, ó. Então aqui, ó. Então aqui, ó só. Então aqui, gente, olha. Aqui, esse ferro aqui, ó. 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 Tá praticamente cortado, ó. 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 Ó, só eu puxando aqui, ó. Ele quebrou, gente, ó. Ele corroeu aqui, ó. Ó. Ele corroeu aqui a metade aqui, ó. E a metade aqui, ó. Entendeu? A broca comeu, ó. Então, gente, o teste da broca aí, passou? Esse outro aqui, ó, do mesmo jeito, ó. Se eu quiser quebrar, ó, é só eu puxar aqui, ó. Ó, ó. Ó, puxei, ó. Ó. Ele quebrou porque, ó, ficou pouquinha coisa aqui, ó. Ficou pouquinha coisa aqui, ó. Ficou corroído. Então, essa aqui, gente, é as duas brocas que eu usei, ó. Essa aqui é as duas brocas que eu usei. Essa aqui é as duas brocas que eu usei, gente, ó. Então, vocês veem que não quebrou. Não quebrou. Deixa eu focalizar aqui direitinho aqui, ó. Não quebrou nada delas aí, ó. Ó. Tudo perfeito estado, certo? Ó. Vou mudar aqui o ângulo aí, ó. Ó. As brocas estão em perfeito estado. Tá bom? Pois então, meus amigos. Ficamos por aqui. Ficamos por aqui. Que Deus abençoe a todos. Se gostaram do vídeo, gente. Aqui, gente. As empresas que tiver para fazer teste, manda pra gente. Quer dizer, mandaram para mim fazer um teste. Eu fiz o teste, ok? E agora eu vou ficar com duas brocas boas para mim trabalhar por longo tempo. Muito obrigado aí a Âncora, aonde nos abençoou com essa ferramenta. E muito obrigado também, gente, a Enrio, gente, que nos mandou esse martelo aqui pra gente fazer trabalho sem extensão. Tá bom? Então, deixa o seu like aí e vamos aí, vamos que vamos, ok? Vamos lá.